E aí, pessoal, tudo bem? Franz Rezende mais uma vez, canal Azulejista. Estamos fazendo um madeirado aqui. Hoje eu quero passar uma dica para vocês, pessoal, de entrada nos quartos aqui. Pode acontecer, pessoal, na massa de regularização, desnível entre a sala, o corredor e os quartos. E esse piso madeirado, ele não aceita erro, porque ele é longilíneo, né? Ele é comprido. Então você tem que fazer, pessoal, o ajuste certo aí na argamassa, para que ele fique niveladinho, fique idêntico. Eu vou mostrar, vou virar inverter a câmera aqui para vocês entenderem melhor do que eu estou falando, beleza? Aí, pessoal, aqui a sala, né, já está pronta. Tá meio bagunçado porque o apartamento é pequeno, então a gente tem que realocar as coisas de lugar. Mas isso aqui já está pronto, niveladinho, só falta rejuntar. Mas a dica que eu quero passar para vocês, pessoal, é isso aqui, ó. Da sala, que é esse ambiente aqui que nós estamos. Aí tem um hallzinho que entra para os quartos. Nesses cantos aqui, pessoal, tanto nesse canto aqui como nesse canto aqui, ó, geralmente há algum desnível na massa. Aí o que acontece? Você está usando uma régua de madeira, um longilíneo. Ele não aceita, pessoal, diferença aqui, ó, certo? Então, para não ficar dente aqui, pessoal, nós estamos travando as peças aqui com o nivelador na altura que ele já tem que ficar na entrada do quarto lá, ó. Certo? Então aqui, ó, ele já tá travado na altura certa, nivelado certinho, né? O nosso nível de mão tá ali no chão. Ele já tá travado na altura certa aí. Por quê? Na hora que eu for fazer a continuação desse piso para lá e para cá, eu não vou ter surpresas, entendeu? Então aqui, por exemplo, ó, desse canto aqui para cá, essa parte de dentro do quarto tava bem mais baixa, então ficou mais grosso de argamassa. Então eu encorpei essa faixa aqui de argamassa, deu uma encorpada boa, prensei e travei com clips. Então agora ela vai ficar na altura ideal. Amanhã, pessoal, quando eu chegar para trabalhar aqui, eu já tenho essa frente aqui, ó, ela já tá nivelada, já tá alinhada e já tá na altura certa. Então amanhã fica fácil para mim continuar ela para lá e para cá. Se eu precisar engrossar um pouco essas fiadas aqui para igualar na altura dessa, pessoal, é o que tem que ser feito. Tem que colocar argamassa para que ela fique acomodada sobre a argamassa na mesma altura dessa peça aqui, que é o hall de entrada para os dois quartos. Esse hall está nivelado com a sala e os quartos têm que ficar nivelado com esse hallzinho aqui. Não pode dar diferença. Para isso, pessoal, o nivelador é sensacional. Por quê? Porque você já termina o serviço de um dia, já trava as peças, não corre o risco delas afundarem, e amanhã você chega e simplesmente continua da onde você parou. Com esses detalhes, pessoal, que faz toda a diferença na hora de você fazer um serviço de qualidade para o seu cliente. De um dia para o outro, pode dar algumas diferenças na argamassa, ela pode murchar. Se eu deixar essas peças sem travar, como ela está mais grossa naquele lado de lá, ela podia murchar e isso podia comprometer o meu assentamento. Eu assentei, encorpei ela mais na argamassa ali, porque o chão do quarto estava um pouco mais baixo. Eu encorpei ela na argamassa, travei no clipe. Amanhã eu chego, ele está seco, e essa peça colocada e travada vai servir de base para mim nivelar todo o restante daquele quarto. Então, pessoal, é isso aí. Usar as ferramentas e as técnicas certas é o que faz a diferença na hora de um bom assentamento, de entregar um serviço de qualidade para o seu cliente. Se você quer fazer o trabalho da sua casa, quer economizar com mão de obra, nunca teve experiência nenhuma com construção, o meu curso vai te ajudar a fazer o trabalho dentro da sua própria casa, você vai economizar grana e vai sentir a satisfação que um azulejista profissional como eu tem. Se você já é do ramo da construção, também vem aprimorar os seus conhecimentos com a gente. Todas as técnicas que nós empregamos no nosso dia a dia, nós passamos nas videoaulas para vocês. Beleza, pessoal? Na descrição desse vídeo temos o link do curso e o nosso WhatsApp para tirar as dúvidas de vocês. Valeu, pessoal! Mais uma vez, agradecemos. Curta, compartilhe e deixe seus comentários. Novos comentários se tornam uma nova matéria. Valeu, pessoal! Um abraço. Fui!